Gente, a dona Maria trabalhou na roça. Teve 12 filhos. Sabe quando ela nasceu, não? Pois é, você vai ficar espantado agora. Em 1919. Já imaginou o tanto de história que ela tem para contar? São 100 anos de vida. E se engana quem imagina que ela é uma senhorinha, que gosta de ficar sentadinha, batendo papo, viu? Não é nada disso, não. A dona Maria Cândida é uma baiana porreta, que muito jovem veio morar na região de Presidente Prudente. Aí, o nosso querido repórter Rubens Nakato é quem vai apresentar ela pra gente. Vai lá, Rubens! Imagine só o privilégio, aos 76 anos, ainda ter a mãe viva e com muita saúde. Pois bem, esse é o caso do Nelson. Dona Maria Cândida esbanja vitalidade. Quem a vê assim nem acredita, mas ela completou 100 anos. Vive com uma das filhas, a Alice, de 67 anos. E não para, viu? Se não está fazendo crochê, que ela aprendeu há pouco tempo, está sempre rodando a casa atrás das plantas que ela cuida com o maior carinho. Tem que andar, pode ficar mais forte. Não pode parar, pode andar. Tá vendo só, né? Ela anda a casa toda para cuidar das plantas, faz o serviço de casa, olha, não para. As filhas até ficam bravas, viu? Pra mim, isso aqui é a saúde, ó. Coisa linda. Bonito, né? É, eu acho muito bonito. Eu gosto. Se tivesse terreno bastante, mas o terreno é pouco, não dá pra plantar mais nada, não. E a senhora que cuida de todas essas plantas? Mexendo com essas coisinhas aqui, pra não ficar parado. Tem que mexer com as plantas. E se ficar parado, o que que acontece? Aí fica entrevado. Aí morre logo. Tem que labutar, né? É labutar com a vida, não pode parar, não. Aí, coisa linda aqui. Se eu tenho paixão para o mundo dessa coisa, eu passava na rua e falava, olha isso, olha o boca da noiva, que coisa mais linda. Se não bastasse, ainda tem escada, viu, para ela descer, e ela vai numa boa. Segura na grade aqui e vai que vai. Oh. O braço pega na conta, seguro. Não cai, não. Vai devagarinho. Tá vendo, né? Exemplo pra muita gente aí, ó, que é preguiçosa, né? Tem muita gente bem mais nova aí que às vezes não quer nem andar dentro de casa. Entrega pra moleza. Né? Não pode, não. Eu não entrego, não. Enquanto é. Puder mexer, ó, o pé de rosa que eu plantei esse dia. Que coisa linda. É por isso que a senhora tá com 100 anos, ó. É beleza. Vocês ficam preocupadas também com ela andando pra cima e pra baixo? Fica, porque ela não para, né? Se ela parasse, a gente ficava quieto. Mas ela, a gente tem que ficar atrás pra ver se não acontece. Mas ela não gosta que pega na mão, não gosta nada. Ela gosta de andar sozinha. Bem independente mesmo. Bem independente. Dona Maria Cândida começou a trabalhar cedo na adolescência, sempre na roça. E dividia o tempo pra cuidar dos filhos. Afinal, ela casou bem nova. Foram 12 nascidos, 5 estão vivos. A vida nunca foi fácil para a baiana, que veio ainda criança para o interior de São Paulo e trouxe na bagagem alegria e disposição invejáveis. Saí da Bahia em junho, depois da fogueira, depois do dia 24, que é a fogueira de São João, passou a fogueira um dia, 2 dias nós viemos para cá. Veio minha mãe, meus irmãos e meu avô, fui trazer nós. Viemos embora, fica mais tocando roça no sítio com o japonês. Nesse centenário de uma vida muito bem vivida, Dona Maria acumulou histórias, emoções e gratidão. E impressiona por lembrar de tudo lúcida, virtude da memória, que detalha cada momento. Eu vim aqui para Prudente em 62. Aí ficamos aqui em Prudente, estamos até agora aqui em Prudente, graças a Deus. Estamos trabalhando aqui, melhorou a vida. A gente tem dinheiro, primeiro tinha dinheiro, agora a gente tem dinheiro para fazer compra, fazer... Né? Comprei casa, agora já vendi minha casa, que eu fiquei sozinha. O filho casou tudo, o velho morreu. Eu fiquei sozinha, vendi a casa e vim embora morar com a filha. Com tamanha força nessa idade, Maria Cândida é lição para muita gente. Orgulho da família. Deus tá sendo bom demais com a gente, graças a Deus. Ele proporcionou essa longevidade para ela, né? E a gente fica feliz porque ela sempre foi uma mãe de exemplo, uma mãe que... toda a vida lutou, batalhou para poder ajudar a ganhar o pão de cada dia, né? Então agora a gente procura fazer o que a gente
pouco pode, mas a gente tenta fazer o que a gente pode por ela. Eu dou graças a Deus. Sou muito feliz por ter uma mãe como ela. Graças a Deus. O tempo passou e a família cresceu. Dos filhos, vieram 17 netos e mais de 10 bisnetos. E a Maria Cândida está sempre preocupada com tudo. Eu cuidei de um monte de filho, cuidei dos netos, cuidei um pouco do bisneto. Mas graças a Deus eu estou aqui ainda, com saúde. E cuida até hoje? Até agora, precisar cuidar junto, cuidar dos netos. Bisneto agora. E para comemorar tamanha saúde e a vida, teve até bolo de café da manhã enquanto nossa equipe gravava a reportagem com uma pequena parte da família. Na nossa casa ela comandava tudo, graças a Deus. Hoje, pelo jeito, ela não parou, né? Ela continua. Não, não parou. Está mais devagar, porque agora... Né? Mas tá, continua, sim. Graças a Deus. Muita saúde. E muita vontade de viver também, né? Porque sem saúde, tem vontade de viver. Sempre está alegre, não está brava, não tem dor. Não tem tempo ruim com ela. O tempo todo está tudo bom. E chegar nessas condições... Chegar pode ser fácil, mas nessas condições é complicado hoje em dia, né? Mas ela é um exemplo contínuo pra gente. Ah, muito bom. Ah, Altair Vieira das imagens, o nosso querido Rubens Nakato nos trouxe essa reportagem tão bonita. Ou demorou-se aos 30 e poucos anos? Você já começou, chega, sabia você já que chega, ia saber pra mim. Já chega nos lugares assim, como é que é? Procurando lugarzinho pra sentar. Pra sentar, né? Como você tá hoje aqui? O mundo acabar em barranco. Imagine só se você chegasse na idade da Dona Maria. Já pensou? Hã? Com 100 anos, Dona Maria Cândida. Fiquei impressionado com a energia que ela tem. Será que eu chego lá? Acho que também não chego. Não, lá, né? Você não aguenta dançar. Não sai já descadeirado. Consigo. É raro a gente ver pessoas hoje comemorando o aniversário de 100 anos de idade, né, gente? É muito raro. Dona Maria, parabéns. Que a senhora tenha muita saúde para completar muitos outros aniversários. Parabéns por essa família linda que a senhora tem. Beijo especial. A senhora também é de... Beijar e guardar. De beijar e guardar. Ah, você é de beijar e guardar. Dona Maria, precisa da receita para chegar ao senhor. Precisa, senhor.